Flores. Olha aqui, ó. Estamos com nossa amiga de Mário Santos. Estamos aqui na nossa pedra, conhecida como a Pedra do Galo. Então, bastidores da Sertão Kijing para o canal Triunfo é TV Cultural, né? Curta aí, comente, compartilhe nosso canal. Mais um bastidor. Sei que falando muito certo, mas eu acho que é a gente conversar. E afinal, o nosso caso não difere dos casos que acabaram lá. E só pra te lembrar, eu já sofri demais, mas longe de você, sofrerei bem mais. Preciso te dizer o que acontece. Eu chego em casa, não te vejo, meu desejo é te ligar correndo. Com a boca solidão e o silêncio me abraça. Minha alegria passou, só a lembrança de amor não passa. Preciso te dizer o que aconteceu.